I am in Maputo, which is the capital of Mozambique, for a wildlife crime enforcement course organized by Interpol and IFOR. So what are your hopes? What do you think in the future? What are you hoping will happen in the future? This is a starting process. We are initiating a process. We hope to see this small seed that we are planting here in Mozambique to spread this knowledge provided to the trainees must be spread. Once this knowledge is widespread, we are sure that our work will get some nice results. É assim, foi com muito prazer e que nós, Portugal, respondeu a este chamamento da Interpol para virmos ministrar esta formação no âmbito do crime ambiental. É notório as carências do país em termos de organização dos seus serviços, nomeadamente a falta de recursos, nomeadamente a troca de informação sobre esta problemática que preocupa-nos a todos nós, que é o tráfico internacional do chifre de rinoceronte de corno das pontas de elefante. Verifica-se diariamente, tive a oportunidade durante este período de verificar nas notícias da televisão moçambicana, diariamente este flagelo era notícia, pondo em causa a vida humana de muitos moçambicanos que eram abatidos, mortos, fruto da caça furtiva. É uma situação ao qual não podemos ficar alheio. Temos que envidar esforços no sentido de capacitar este povo que tem sido mártir e tem sofrido. Acho que acabam por também ser umas vítimas desta miséria, motivo pelo qual se dedicam a esta prática ilegal. Nós sabíamos as dificuldades que íamos ter, sabíamos também que os formandos, apesar de terem muita vontade, tinham fracos recursos, mas no final pode-se dizer que foi muito satisfatório, foi com muita satisfação que vimos a maneira empenhada como os formandos se implicaram no curso. Foi muito bom. Eu penso que o resultado, independentemente de tudo, os conhecimentos e, nomeadamente, a experiência de sensibilizar os formandos que a comunidade internacional tem os olhos postos em Moçambique e que Moçambique desempenha um papel fundamental, essa mensagem passou, os formandos ficaram com essa consciência e, acima de tudo, acho que ficaram com a vontade de debelar o grande problema que constitui a matança dos elefantes e do rinoceronte. IFOR, International Fund for Animal Welfare, é um fundo internacional por bem-estar animal. Como o nome indica, é uma organização internacional
nós trabalhamos em todas as partes do mundo, em todos os continentes, preocupados com o tema de conservação do meio ambiente, em particular das espécies em perigo de extinção, que agora são em perigo de extinção, ou que podem ser no futuro em perigo de extinção. Nós ficamos muito contentes que este curso aconteceu, porque Moçambique é uma parte muito importante para a luta contra a caça furtiva e para o trabalho para a preservação da natureza e destas espécies muito, muito especiais para nós. I like to say that Interpol is a hummingbird trying to put down a fire in the forest. We are not sure we are going to make it, but at least we are doing our part.